as tuas calças quadradas. Porque vamos festejar o melhor Natal de sempre com a melhor esponja de sempre. Com uma maratona dos teus episódios de Natal do SpongeBob favoritos. Mas não te passes, porque este Natal vai ser bué amarelo! Vem festejar o melhor Natal de sempre com SpongeBob. Sábado da próxima semana às 12 no Nickelodeon.